família do Family Plays! Hoje eu e o Rodriguinho estamos aqui, sabe por quê? Porque alguém sumiu. E esse alguém não é você, porque você está aí com a gente, fazendo parte da nossa família. Vai deixar o like. Eu sumi. Sumiu? Sumiu? Deixa o like, se inscreve no canal, manda esse vídeo pra todo mundo, ajuda a gente, gente! Manda esse vídeo aí pra todo mundo, assiste nossos vídeos, deixa o like, ativa o sininho, porque a gente precisa pra poder crescer mais e mais. Hoje eu tenho um desafio pra você. Pra mim? Hoje você vai falar o vídeo inteiro com a voz da Siri. Alexa, na verdade. Do Alexa? Como que eu vou falar? Eu vou fazer assim. Na verdade, tipo assim. Olá, Rodriguinho. Tipo você assim. Quer que eu fale com a voz assim robotizada? Então deixa seu like e se inscreve no canal. E compartilha esse vídeo. E também não esqueça de ativar as notificações. Se você gostou do desafio, comenta. Comenta, mamãe robô. Vamos lá, Rodrigo, chega de blá, blá, blá e vamos pro vídeo. Beleza, chega mamãe. De blá, blá, blá e vamos para o vídeo. Beleza, mamãe. O que aconteceu com a Kissy? Ela tá presa. Oh. E o player tá procurando ela e oferecendo uma recompensa em dinheiro. Ela é igual o Huggy também tá procurando ela. Engraçado que ele vai procurar ela e vai pedir pra um gato se ele sabe onde ela tá. Que é de um jogo. Mamãe não pensou muito bem. Tá bom. Olha lá, ele falou, ela é igual a mim, só que ela... Que isso? Ah, não! A treta, o gato foi se lamber ali, deu um ruim e passou... Acabou. Que isso? Olha lá. Ixi, enquanto isso, o Huggy Wuggy lá com o gato. Vai, Digo. O Huggy Wuggy e o gato. Opa, eles escutaram ela pedindo ajuda. Eles acharam ela. Eu queria saber... O que é esse negócio? Que negócio? Peraí. Aquelas bolinhas? Acho que é contando o tempo só. Quem prendeu ela? Oh, o player? Que força, ele quebrou o cadeado na mão. Eu tinha certeza que a Pop Playtime estava por trás disso. Eu também. Meet my new toy. Quê? Attack them, stupid thing. Oh no, it was a trap. There must be a way to stop it. Where? Ai, meu Deus. Ah! Usa sua mãozona, player. A cara da Kissy. Vai, player! Ai, meu Deus! Ah, sabia! Ah, eles são amiguinhos, eles se ajudam. Por isso que eu gosto desse trio. Kissy Missy, Huggy Wuggy e Player. O plano da Pop Playtime não deu certo. Falhou. Então você já se inscreveu no canal? Se inscreve no canal pra ajudar a gente. Deixa o seu like e até o próximo vídeo. Se vocês gostaram da minha nova peruca, comenta. Peruquinha. É isso, comenta aí. Peruquinha, se você chegou até aqui nesse vídeo. Um beijo, tchau. Tchau.